Fala aí galera, Hayashi aqui, eu sendo pra vocês mais um vídeo gameplay comentado. E nesse vídeo de hoje eu quero passar uma notícia bem rápida pra vocês. Esse vídeo vai ser bem rápido mesmo, tá? Só lembrando que não vai ser só esse vídeo hoje. Hoje vai ter o primeiro episódio do Mythos Black Ops 2. Fica ligado, acho que lá pelas 7 horas sai Mythos Black Ops 2 no canal, tá? Então fiquem ligados. Mas nesse vídeo de agora eu quero passar uma informação rápida pra vocês. É que descobriram qual que é a outra camuflagem secreta do Black Ops 2. Vocês devem se lembrar que ontem ou anteontem, não sei, eu trouxe um vídeo mostrando como pegar camuflagem ouro, como pegar todas as outras camuflagens do jogo também, né? E eu falei que muito provavelmente a gente teria outra camuflagem secreta e foi descoberta. É a camuflagem de diamante, sim, exatamente, camuflagem de diamante. É, um youtuber gringo já postou no YouTube um vídeo mostrando a camuflagem e tal. Eu obviamente não posso pegar a imagem dele e postar no meu vídeo, porque isso é roubar a imagem dele, e aí se ele ver pode dar merda e tal. Então o que eu vou fazer? Eu vou deixar o link do vídeo dele na descrição pra vocês darem uma olhada. Também vou deixar umas screenshots, na screenshot não tem problema, vai estar na descrição aí também, pra vocês verem aí a camuflagem de ouro. Pra quem não quiser assistir o vídeo inteiro, né, pode só clicar no screenshot e já vai ver a camuflagem de ouro, tanto no menu quanto em game. Só que, de ouro não, né, de diamante, caramba, falei até errado. Só que tem um negócio, ele só tem na Ballistic Knife, no Assault Shield e no Crossbow e também na Combat Knife, né, que é aquela faquinha comum que você já tem tipo, por padrão. Por quê? Porque ele liberou essa camuflagem só para as armas especiais. O que que ele fez, né? Porque, óbvio, vocês devem estar todos curiosos para saber como é que faz para liberar essa Diamond Camel. Para você liberar a Diamond Camel, você tem que liberar todas as camuflagens para todas as armas especiais, né? No caso, então, você tinha que pegar ouro com a Assault Shield, ouro com o Crossbow, ouro com a Combat Knife e ouro com a Ballistic Knife. Que são as quatro armas especiais do jogo, né, consideradas armas especiais. Com isso ele liberou a Diamond Camel para essas quatro armas especiais. Eu tenho absoluta certeza que a Treyarch não... Quer dizer, não absoluta certeza, mas eu acredito muito que a Treyarch não deixaria de disponibilizar a Diamond Camel para Assault Rifle, SMG, Light Machine Gun, etc. Então o que, que eu acho que deve ter que ser feito para você liberar a Diamond Camel nas outras armas? Pegar ouro, né, pegar gold com todas as armas daquela classe. Então você quer pegar uma submachine gun de diamante, então você tem que liberar ouro com todas as outras submachine guns. Só lembrando, isso não tá confirmado, isso é suposição minha, tá, eu acredito que vai ser assim. Não dá pra saber ainda, mas é basicamente isso aí. Caso eu descubra, trago em outro vídeo aqui a notícia pra vocês, beleza? Bom, mas era basicamente isso que eu queria passar nesse vídeo de hoje pra vocês. Os links vão estar aí na descrição pra vocês darem uma conferida. Lembrando, hoje tem o segundo vídeo no canal aí, que vai ser o primeiro episódio do Mythos Black Ops 2, espero que vocês gostem, tá? E eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado, um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais.